Oi, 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 gente linda! Tudo bem com vocês? Olha só, estamos na Grécia! Mais precisamente na capital, Atenas, uma das cidades mais antigas do mundo e onde nasceu a democracia. Querem saber tudo sobre o Partenon, sobre a deusa Atena, Acrópole e muito mais? Então se prepara, porque estamos só começando! E começamos da onde? Do Brasil! Estamos saindo de São Paulo em direção a Atenas, mas como não tem voo direto do Brasil à Grécia, a gente tem que fazer uma conexão em algum país da Europa. Essa é a dica que vocês precisam ter na hora de viajar. Essa malinha aqui, ó, ela cabe o mundo aqui dentro. Tem vários compartimentos maravilhosos, tá? Material de ótima qualidade. E olha só que legal, ela tem esse encaixe aqui, ó, que não deixa a mala ir pra frente. Ele é muito prático, porque onde ele fica tipo uma, pra pôr o passaporte mesmo. Também personalizada. Fora que, olha o meu estojo. A princípio, seria um estojinho de maquiagem. Mas, como ele tem tantas divisórias incríveis, tô utilizando para levar meus apetrechos de gravação. Também coloquei aqui, ó, minhas iniciais. Essa capinha da Go Case. Se vocês entrarem no site deles, tem inúmeros modelos. E eles estão com uma mega promoção, que é... Compre duas, leve quatro e você pode personalizar. E outra coisa, né? Não esqueça do cupom EMILIN, que aí você terá desconto da Go Case. Aproveita, tá? É demais. A gente ficou com a Ibéria, então fizemos conexão em Madrid. De São Paulo a Madrid são 10 horas mais ou menos de viagem. E depois de Madrid a Atenas são mais 3 horas e meia de viagem. Bem-vindos a Atenas. Ele queria pegar nossa mala? Olha aqui. O Luiz falou: tá aqui, essa mala é minha. O cara pegou e falou: não, é minha. E o cara ficou discutindo. É isso mesmo, Arnaldo? A gente chegou no dia 4 de setembro e olha esse mundaréu de gente ainda no aeroporto. Agosto é que é o mês mais movimentado. Bom, pra você sair do aeroporto e chegar até o seu hotel, você pode pegar um transfer. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Pegar táxi ali no aeroporto, eu não recomendo, porque olha o tamanho dessa fila. Mas você pode usar o aplicativo do Uber pra chamar um carro. Atenas não tem carro específico Uber, mas os táxis funcionam como Uber, então vai vir um táxi, tá? Para chegar até o centro de Atenas, a gente levou 40 minutos e custou 42 euros. Olha só, a gente vai pro segundo andar, nosso quarto, mas um de cada vez. Tchau. É pequenininho, né? Tchau. Tchau. Olá, sejam muito bem-vindos. Preparados para o nosso tour no quarto? Aqui temos uma mini salinha cheia de design, toda moderninha. Moderna também é a nossa cama. Olha que maravilhosa, claro. Vou dar aquela deitadinha, né? Aqui temos o nosso carrinho de café. Aqui já virou minha bancadinha para maquiagem. Eu amei esse telefone vintage. Aqui temos, ó, espaço para duas malas desse lado. E do outro lado temos o cofre, o frigobar e muitas prateleiras. O banheiro está aqui, está camuflado. Pode entrar, esse é o nosso banheirinho. Prontinha! Aqui, ó, já estamos prontos para explorar Atenas. Algumas horinhas apenas, porque a gente acabou de chegar. Mas já vai dar para conhecer um pouquinho aqui ao redor do hotel, aqui é a região de Placa, que é o bairro mais antigo de Atenas, né, Luiz Fernando? Oh,
Eu libero até aqui, gente. Até na base. A Acrópole tá ali em cima. A gente tá vendo aqui, ó, de baixo. Ela é muito alta. E os prédiozinhos são menores assim, justamente pra não cobrir a vista da Acrópole. Go easy on yourself, dear. You're such one of a kind here. Bem parecido com o da Itália. Errou. Vai ser mais uma viagem da Perol. Aqui, ó, os preços dos pratos principais. Tem meatballs de R$14,50. É aqui, ó, daily dishes. Ah, mas será que é prato? Acho que prato tá aqui, não. Hot appetizers. Aqui tem vários aperitivos, com muitos queijinhos. Meu, que delícia esse lugar, sério. Cardápio super variado, com várias comidinhas gregas que a gente não entende o que é, daí a gente pesquisa o que é. Eles indicaram esse queijo feta cheese empanado e com mel por cima. Meu Deus, gente, sério, uma delícia, vocês têm que pedir. Pedimos também, é claro, azeitona, afinal estamos na Grécia. Ó, aqui estão os preços, ó, das azeitonas, 5 euros. O feta cheese, 8,50. E cada perol, 8,50. Cada perol, 8,50. E a gente pediu mais um. Vai lá, mano. A gente saiu lá de baixo daquele caminhozinho maravilhoso, cheio de bares. A gente subiu aqui um terraço deles. A gente tá aqui, ó, aqui nos pés da Acrópole. Amanhã a gente vai lá, mas é uma delícia. Tô amando isso aqui, minha gente. Olha só, agora a gente está passando pela Ágora Romana, que era onde o povo se reunia para discutir política e outras questões envolvendo a cidade e tudo mais. E o mais legal é saber que essa área aqui estava toda encoberta. Sim, eles fizeram escavações e descobriram, debaixo de outras casas, outras construções, a Ágora Romana. Incrível, né? E muitas regiões aqui em Atenas também foram encontradas assim. É a Praça Manastiraki, uma das principais, mais movimentadas, a gente está vendo, né? Aqui de Atenas. E aqui ao redor, a gente, primeiro, tem a vista aqui da Acrópole maravilhosa. Tem ali a Biblioteca do Adriano. Tem também o Ágora Romana. Ágora Romana. E aqui, olha só, quantos rooftops. Além de muitas lojinhas, tem o mercado de pulgas, que é o Flea Market. It's like you're breathing fire, cause I'm sweating in your view. Ooh, the world is in your clutch, your count keeps getting higher, and I'm standing in line for you. With a heart like that, you're gonna get stacked with love, yeah. And what I got is metal, I don't know, na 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 na. Eu tô aqui, ó, me contendo, Luiz falou, não berra, porque a gente tá cheio de gente aqui, ó, no rooftop. Mas com essa vista, como que eu posso me conter, minha gente? Olha aqui, a Acrópole, atrás da gente, ali atrás. Eu não acredito, eu sempre vi a Acrópole em fotos, vídeos maravilhosos, sempre sonhei em estar aqui em Atenas. E a minha vontade é assim de gritar pra vocês, mas eu não posso. Tá, mas sintam-se tão empolgados quanto eu. E o Luiz ali, ó. Aqui, ó. Mas tá todo mundo olhando. Shit.
Bom dia! Bom dia, gente! Hoje é dia de Acrópole. A gente já acordou, tomou um cafezão da manhã maravilhoso. Tem uma torre aqui, ó, com frios, picles, iogurte, frutas. Só fala do picles. Olha, tem picles, gente. Nem consigo ver o Luiz. Oi, Luiz! One step forward, two steps backwards, yeah. Esse hotel aqui é muito bem localizado, então a gente, além de ter tudo por perto, a Acrópole também tá perto, né? Eu não sabia que eu ia falar. Ia falar pra centralizar. Tá, a gente é 11 minutinhos, né, da Acrópole. 11 minutinhos, a gente caminha uns 5 minutinhos, tava em placa, vamos lá, tirar que Square também 6 minutinhos. I've been trying to take it slow, but my patience low. Think it's time you let me know. As joelhinhas são muito estreitinhas, ó. É um carro e olha lá. É um carro. Olha! Esse show, eles inseraram esse show aqui. Chão de mármore de pedra escorregando. Ai! Tá escorregando. Só pra avisar que chegamos aqui na Acrópole. A gente já comprou o ingresso antes, tá? No Get Your Guide sempre deixa a dica pra vocês. Vou deixar o link aqui embaixo também pra vocês. Tem no guia da Grécia. A entrada tá aqui, ó. O preço, 30 euros pra você. Mas é um combo, tá? Tem a Acrópolis, tem a Ágora, tem a Ágora Romana, a Biblioteca de Adriano. Biblioteca de Adriano. São vários sítios arqueológicos, vários lugares, né? Que a gente pode visitar dentro desse combo de 30 euros. Que você pode comprar aqui na frente. Com fila, ou você pode fazer igual a gente, comprando online pelo Get Your Guide. Vou deixar o site aqui embaixo pra vocês, vocês chegam, pronto, entrou. E aí, esse bilhete você tem 5 dias pra poder utilizar em todos esses lugares. Então não precisa ser no mesmo dia. Primeira vez, quando usou a primeira vez, ativa os 5 dias. Ativou, aí você tem 5 dias pra visitar todos. Ó, gente, uma das primeiras coisas que a gente vê aqui na área da Acrópole é o Teatro de Dionísio. Foi o maior teatro construído pelos antigos gregos. Claro, a gente tá vendo as ruínas, mas ele tinha capacidade para 17 mil pessoas. A gente tá vendo aqui, ó, que embaixo, né, pertinho do palco, existem as poltronas de mármore, que era para os mais ricos. E aí o restante é arquibancada normal. Muito legal, tá aqui pertinho. E ele fica aqui, ó, no pé da Acrópole. Olha, agora a gente tá vendo o Teatro Dionísio aqui de cima. Olha que vista linda aqui, ó, da cidade de toda Atenas. Acrópole significa exatamente cidade alta e Ágora, cidade baixa. E a Ágora tá lá embaixo, depois a gente ainda vai visitá-la. E água, hein? Tragam água, sempre água. A gente tá vendo aqui atrás de mim o Odeão de Herodes Ático, que é um teatro. Ele foi construído em 161 depois de Cristo e ele ainda tá em funcionamento. Tipo, por exemplo, o concurso de Miss Universo de 1973 aconteceu aqui, ainda acontece, né, vários eventos aqui, e você não pode apenas visitá-los, você tem que comprar ingresso pra fazer parte de algum evento que esteja acontecendo aqui. Então, mas aqui de cima, ó, ali tá a Acrópole, aqui a gente consegue ver bem ele. Ele foi todo reconstruído como na época. A única diferença é que não tem o teto de madeira, de cedro, que existia na época. Hoje ele é descoberto, né? Na época tinha um teto. E os muros dele, antigamente, era todo revestido de mármore. Lindo! 5 mil pessoas na época, quando foi construído, era a capacidade dele. Thank you.
aqui atrás temos o quê? O templo de Atena, a deusa da sabedoria. Esse daqui foi um templo construído, é o principal templo aqui da Acrópole. A Acrópole, que além de Cidade Alta, era a sede dos principais locais de culto na antiga Grécia. Então tem templos de vários deuses aqui. Aqui, destinado à deusa Atena, existia uma estátua enorme da deusa Atena ali dentro. Foi construída na época de Péricles. E durante toda essa história, né, de todos esses anos, ele já foi igreja bizantina, já foi mesquita, já foi paiol de pólvora. Tanto é que quando, né, eles estavam guardando pólvora, armamentos aqui dentro, houve um tiro de canhão e acabou explodindo, e por isso destruiu muito o interior do templo. Atenas ficou sitiada, invadida, eles guardavam pólvora, deu os tiros de canhão, um pegou, saiu faísca, explodiu tudo. E vocês podem ver que está sempre, né, com andaimes, então eles estão realmente reformando, tentando manter essa história viva. A gente acha que é tudo um só, né? Mas ó, tem o Erechtheion e tem esse daqui que é o Pandroseion. E aqui na frente, ó, a gente tem essa oliveira, que foi resultado de um desafio entre Atena e Poseidon. A história é a seguinte: Atena e Poseidon fizeram uma disputa para ganhar Atenas. Poseidon ofereceu o mar. Atena fez surgir a oliveira, que foi sim a escolhida como melhor presente pelos gregos e se tornou fundamental para eles. Folhas para coroar atletas, madeira para fazer barcos, azeite, azeitona para alimento. Demais, né? Do lado do Partenon temos o quê? Outro templo que se chama Erechtheion, que é também destinado à deusa Atena e Poseidon. Mas o que mais chama até... ele é menorzinho, só que chama super atenção essas colunas, que são mulheres, cariátides, que eram mulheres que ficavam no lugar das colunas. Serve também como sustentação, mas são esculturas de mulheres. Existe um elevador aqui para pessoas idosas que têm alguma dificuldade de locomoção, até para mamães com seus carrinhos de bebês, né? Não é pago, então acessibilidade, check it! Muita gente, parece um formigueiro assim. A gente chegou, tinha bastante gente, era umas 9 horas, mas com o passar das horas, ó, agora são 11 horas. E como os templos, né, a área é grande, a gente consegue, né, dar uma ajeitada aqui, uma ajeitada ali e ver tudo de uma boa. Você quer aquela foto boa, nem pensar, né? Agora, né? Vai ter que usar um aplicativo para tirar as pessoinhas, porque vai aparecer gente na sua foto, sim. Hora de pico, gente, é hora do rush, 11 horas da manhã é hora do rush aqui, então bom é vir mais cedo ou talvez mais tarde, não, umas 3 horas, porque olha a fila, tem fila pra entrar na Acrópole agora, 11 da manhã. Outfit of the day, funcionou aí? Linho, né, que é super fresco, a sainha que tá, entra um vento por baixo. E tênis, né, o tênis eu acho o mais importante. Eu acho que tem muita pedra, uns negócios assim que pode torcer o pé e tal. Então, aproveitar que a gente saiu aqui da visitação e a gente fez o nosso guia e roteiro antes de vir, porque a gente estuda o lugar antes de vir. Aí, ó, vou dar um exemplo para vocês, ó. Quando a gente veio agora visitar Atenas no primeiro dia, esse é o nosso roteiro de hoje, ó. Então tá aqui, ó, a gente começou pela Acrópole, Teatro Dionísio, saímos da Acrópole, agora a gente vai pro Museu da Acrópole, em seguida a gente vai passar pelo Arco de Adriano, Templo de Zeus Olímpico, vai pro Estádio Panatinaico. Se vocês querem se organizar, ó, quantas páginas são. São muitas páginas de conteúdo aqui. E o mais importante, todos os ingressos, os passeios e tudo mais, tem os links aqui para vocês apenas clicarem e já vai direto para você comprar.
comprar um ingresso aqui pra Acrópole, por exemplo, os nossos passeios, translados, enfim, tudo. Tá aqui no QR Code, também tá no link na descrição do vídeo e bora continuar nosso passeio. E tem outra coisa interessante, né? Que eu esqueci. Caralho, eu falei, eu vou virar pra falar um negócio e esqueci. Que bom. Puta que pariu. Tá no guia, eu vamos ler o guia. Eu só tinha que falar uma coisa e eu esqueci. Você faz a pé, a gente veio do nosso hotel a pé, foi até a Acrópole, da Acrópole a gente veio aqui até o museu a pé, então esse daqui a gente tá entrando no museu da Acrópole, que tá ali, e o museu tá aqui. Dress code pra esse museu da Acrópole. É um museu pra pagar calcinha. Não venha, não venha de saia, senão vai pagar calcinha. Eu não posso ir ali. Eu também não posso ficar aqui, né? Ah, tem gente ali embaixo. Tem gente embaixo? E é como se a gente estivesse andando ao redor do Partenon. Porque essas peças aqui, eles fizeram, né, a representação aqui como se exatamente, como exatamente estavam lá. Foram peças retiradas do Partenon e trazidas para cá. A Acrópole tá onde? Aqui, ó, na nossa frente. Tem um vidrão enorme que dá essa vista incrível aqui para a Acrópole. Agora a gente vai aonde? É, no Templo de Zeus Olímpico. Mas antes vai cruzar com o quê? Antes do Zeus Olímpico? O Portal do Adriano. Portal do... Arco de Adriano. Me bugou a cabeça, portal. Ó, oh, essa Oliveira deu fundo. Que Oliveira? Isso aqui não é Oliveira. Não é? Não é Oliveira. Pô, folha igual? Eu tava curioso pra saber como é que era a azeitona aqui no pé, ó. Azeitona, aqui, ó. Eu vi uma azeitona. Ali, ó. Aí, Leiteira, posso comer? Ó, cara, peguei aqui. Uma aqui, ó. E aí? Vai lá, blogueiro. Ó, que legal, ó. É amarga. Mas, ó, caroço aqui, ó. É amarga pra caralho. Ele assim, será que vem em caixinha igual uva? Será que eles vêm separadas? É assim, ó, que dá no pé das olivas. Pronto, tirou a curiosidade? Muito legal para as crianças. Vou experimentar também. É muita marca? Nossa, tá verde. Filha da mãe. É ruim pra caralho. A gente tá passando agora pelo Portal do Adriano. É um arco, o portal é um portal... É o Arco do Adriano. Que o Arco do Adriano, ele dividia a antiga Atenas da nova Atenas. A gente tá chegando aqui no Templo de Zeus Olímpico. Olha só que legal. Trump. Que legal. O metrozinho super fixo. Para vocês terem uma ideia, esse templo ele começou a ser construído entre os séculos 6 e 2 antes de Cristo e ele nunca foi terminado, até que o Adriano, imperador, não aquele nosso, o imperador Adriano chegou aqui em 132 depois de Cristo para terminar a construção do templo. Ele tinha 104 colunas coríntias, né, que é essa com todo esse adorno maravilhoso lá em cima, só 15 delas estão de pé ainda. Moraria em Atenas? Moraria em qualquer lugar do mundo, eu já falei que até o Cairo por um tempo eu moraria, só pra ver como é. Mas olha, eu tô positivamente surpreso, eu achava que ia ser mais suja,
achava que ia ser mais bagunçada. Mais desorganizada. Mais desorganizada, calçada sempre em bom estado. As ruelinhas, todas muito bonitinhas. Eu achei, né, que a gente ia pegar mais sujeira nas ruelinhas. As ruelinhas são bem agradáveis mesmo. Lembra muito Florença, sei lá, Roma, mas Roma ainda é mais sujo. É verdade. Eu achava que aqui ia ser tipo Roma. É, e eu acho que. E o povo, né, muito educado, muito simpático, bem. Eles são muito são preparados. Anfitriões pro turismo, bons. Né? É, porque a cidade vive do turismo, né? É, eles são muito preparados pro turismo. Entramos! Esse daqui é o estádio Panathinaiko. Ele é super famoso porque ele foi o lugar onde aconteceram as primeiras Olimpíadas da Era Moderna. Ele é enorme, todo em mármore branco, lá do Monte Pantélico. Comprando um ingresso de 10 euros, você entra, pode explorar, pode brincar ali na pista. Tem um monte de gente fã de esportes e tudo mais, tá ali tirando foto, curtindo. O audio guide também tem em português, ele tá incluso no ingresso, nesse valor de 10 euros. Então é um telefoninho, entendeu? Você aperta aqui os numerozinhos e vai ouvindo. A gente consegue ver aqui de cima se você tiver, assim, uma força de vontade pra subir esses degrauzinhos, porque também é uma certa maratona. Olha, a Emily falou que ali sentava o imperador e a rainha, o rei e a rainha, ela já sentou também. Aqui no estádio Panathinaiko, aí, ó. Essas são as duas únicas poltronas diferenciadas aqui do Panathinaikos. Tem... Panathinaikos é um time de futebol grego. Esse que é o estádio Panathinaiko. Panathinaiko! Sem S. Go, sem mais. Ó, Panathinaiko. E aqui do lado, ó, tem outras poltroninhas de mármore com encosto que eram para as pessoas mais ricas. Aqui. Isso, o Luiz vai mostrando. As eram moças. Aqui em cima era o povão, né? Aí em cima o povão. E aqui o rei e a rainha. É. Aqui, ó, por tem isso até que... as frescurinhas mais. Já está aqui. Ocupado. O rei e a rainha já sentaram aqui e ocuparam seus tronos. I will never stop, yeah. E essa escadinha aqui? Essa não foi homologada pelo Instituto de Segurança. Caraca, velho. Fica aí. Olha só, não cabe nem meu pé no degrau aqui. Essa se escorregar quebra o cóccix. Além de explorar aqui toda a parte externa, você também tem direito a entrar no museu, que é o que a gente vai fazer agora. Never up, never down, never. O fogo, a chama olímpica, nasce na cidade de Olímpia, que foi o berço das Olimpíadas, mas aquelas Olimpíadas lá do passado. Aí eles pegam aquela chama, acendem naquele altar lá olímpico, deixam aqui dentro do estádio, aí acendem uma das tochas do ano e a tocha vai revezando e passando fogo de mão em mão até chegar no país sede. Que chegou aqui, ó, no Brasil em 2016. Não cansa de passar vergonha, né? Voltamos pro hotel para reabastecer as energias e agora a gente vai sair de novo, porque depois de um dia de passeios a gente merece um rooftop. Coisas de Luiz Fernando. De novo? Outro que você quer? Mais um! Vamos para rooftop, porque aqui em Atenas é o que não falta, rooftop. Bom dia!
Ontem a gente saiu do rooftop e nem falamos nada pra vocês, né? Mas eu achei maravilhoso, um espaço muito legal, a vista também é incrível. Em comparação com o outro que a gente foi aqui em Atenas, ontem Hermo 18 e o anterior era o Attic. Eu gostei mais do Hermo 18, achei um pouquinho mais sofisticado, assim. O Attic eu achei que tinha muito turista, assim, muita gente querendo tirar foto nos balanços e tudo mais. Esse público do Hermo 18 eu achei que eles estavam ali mais pra curtir o ambiente mesmo, sabe? Tinha uma musiquinha mais lounge, tchá. I bet you think that I should calm down. And that I'm overthinking everything about you. Vamos mostrar primeiro a pirocona. Preciso descobrir por que tem tanta piroca aqui. Piroca grega. Tem um pinto bem grande na tua bunda, sai daí. Só quero dizer o seguinte: isso aqui pertence a um deus, deus Dionísio. Que é o deus da fertilidade, por isso que tem tanto pinto. Ou seja, quer engravidar, compra um pinto desse. Uma piroca. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions. Ah, eu quero um desse. Quanto é, será? Acho que é. Pode ser. Mil. Lá na rua tinha por uns 50. Acabei de comprar aqui minhas folhinhas de louro. Aliás, as folhinhas de louro, antigamente... De louro não, né? Essa daqui são folhinhas de oliveira. Folhinhas de oliveira, porque a oliveira representa muito pra Atenas, pra toda a Grécia, né? Onde você vai? Estamos indo no flea market, que nada mais é que o mercado de pulga. Ah, o que é legal de passear por aqui é porque ninguém fica te abordando. Até na hora de entrar na loja, eles super te dão espaço, né, pra você ver os preços, conversar. A gente que acabou levando, porque a gente falou que não queria, ele, ok, obrigado, tudo bem, dia. Tá bom, bom dia. Super educado. Aí a gente falou, tá, a gente vai levar, não era a cor que a gente queria, mas tá, a gente vai levar dele assim, melhor ter do que não ter, né? Isso não é encher o saco, isso é legal. Objetos vintage, mais antigos, né, que a gente não encontra em mercados normais, só no mercado de pulga. No mercado de pulga, esse é o lugar. Mas domingo é o dia que realmente funciona, onde todas as lojinhas estão aqui com muitas outras opções de compra. Agora a gente está na entrada da Ágora grega. Aquele ingresso que a gente comprou para a Acrópole também é válido para a gente entrar aqui. Então tá tudo incluso. É só apresentar o ingresso que a gente comprou onde? No Get Your Guys. Eu vou deixar o link para vocês aqui embaixo. Olha que legal, aqui a gente consegue ver bem a diferença entre a cidade alta e a cidade baixa. Acrópole significa cidade alta e a Ágora de Atenas, a cidade baixa. E o que era a Ágora, né? Na verdade, a Ágora era um lugar, um espaço onde a população se reunia para discutir questões políticas, da democracia. A Grécia é o berço da democracia. Então, aqui tem muitos edifícios públicos, tinham, né, muitos edifícios públicos, e também mercados, feiras livres e tudo mais. Então, aqui era onde tudo acontecia. E aqui a gente consegue ver bem aqui, ó, como eram os edifícios, né? Como eles estavam dispostos aqui nessa área da Ágora de Atenas. Deixa eu visitar esse prédio aqui, que está restaurado. Na verdade, ele foi reconstruído porque ele não existia mais. E o Templo de Hefestos. O Templo de Hefestos, que é o deus do fogo? Ele era filho de Zeus e Hera. E na mitologia grega, ele é o deus da tecnologia com que você trabalha, mas também tem outras funções. Podendo ser também deus dos ferreiros, dos artesãos, dos escultores, da metalurgia, das armas, do fogo e dos vulcões. Ele tinha que ganhar alguns salários, né? Por acúmulo de acúmulo função. De função.
pensa num templo bem preservado. Ele é extremamente lindo, praticamente intacto, resistiu a tantos séculos, né? E resistiu justamente porque ele por muito tempo, por muitos anos, foi ocupado por igrejas. Então elas ajudaram a conservar essa estrutura toda. A gente tem ali um cordão de isolamento, você não pode entrar no templo, obviamente, mas a gente chega muito mais perto, por exemplo, do templo de Éfeso do que do próprio Pártenon. Fica pertinho dele, dá pra ver bem as colunas em estilo dórico. Enfim, muito, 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 muito lindo. Gente, agora eu consigo ver assim, ó, em detalhes, todos os detalhes de um Capitólio, de uma coluna coríntia. Na época da escola tinha, quais são os estilos das colunas gregas? Dórica, jônica, coríntia. Agora me consagro, olha só. Se vocês olharem o templo de Zeus Olímpico, as colunas que tem lá é igual essa aqui, são estilo coríntio. Se vocês olharem lá em cima, na Acrópole, onde a gente visitou no templo, que é o Erection, que é o Old Temple of Athena, as colunas são jônicas, de estilo jônico. E aqui o templo de Hefesto, a coluna é bem simplesinha, que eram os primeiros modelos, que é de estilo dório. O legal é que você acha que isso é inútil quando estuda? Talvez seja. Que é esse aqui? Tzatziki. É um iogurte com pepino, um creminho de iogurte com pepino, uma delícia. Não sei, é a primeira vez que eu vou provar. Yesterday I told you I think that we made a mistake. É muito suave, muito gostoso. It's all about give and take. Vamos começar a verdadeira salada grega. Todos os legumes vegetais super fresquinhos, crocantes. E é muito bom. É muito bom. Quero mais. Quer mais? Aqui, ó, a continha pra vocês. É uma comida, outra comida, outra comida. Olha o que tá escrito aqui. Aí, aqui é uma perol, outra perol, nota. Comida muito boa, fresquinha. Preço, né? Tranquilo, legal. E o atendimento muito bom. E o lugar é especial. Muito gostoso. E agora? A gente vai lá pra cima aqui, ó. Vou pegar a escadinha ali pra ir pra anafiótica. Sobe essa escadinha aí. Gente, isso daqui, ó, foi o que eu mais achei legal por aqui em Anafiótica. Você vai desbravando as ruelinhas, achando que não, agora vou entrar numa casa. Mas não, as pequenas vias não têm fim. Você vai explorando, chegando, tem muita escadinha, é tudo muito estreitinho. Parece realmente Santorini ou Mykonos, e isso não é à toa, viu? Esse bairro aqui surgiu lá no século XIX, quando o rei contratou pedreiros lá de Anafe, que é nas Ilhas Cíclades. E aí, esses pedreiros vieram pra cá, começaram a sentir falta de suas raízes e tudo mais, e começaram a construir casinhas branquinhas, com muitas escadinhas, ruelinhas, bem característico das Ilhas Cíclades. E assim, então, surgiu o bairro Anafiótica, bem aqui no pé da Acrópole. Tcharam! O que vocês acham? Eu tô mais moreninha? Luiz, Fernando também está mais moreninho? É porque o que a gente fez foi visitar as ilhas!
Miletus, Santorini e Mykonos, que vocês vão ver nos próximos vídeos. Foi assim incrível, vocês vão amar, assim como a gente amou. E agora estamos de volta a Atenas e antes de ir para o Brasil, estamos explorando aqui um pouquinho a região de Piraeus. Quantos barcos lindos! A gente acabou de chegar aqui em Piraeus, que é a cidade porto aqui de Atenas. Sempre foi muito importante aqui para Atenas, a capital da Grécia. É o maior porto da Grécia, é daqui que saem todos as embarcações que vão para as ilhas, né, aqui, gregas. Então, se você for pegar um ferry... Ou chegar em Atenas de ferry, com certeza você vai passar aqui pelo Pireu. E a gente chegou aqui numa região onde tem essa marina, uma pequena marina com pequenos barcos, só que não. A gente acabou de ver esse Optasia ali, meu Deus do céu, todos são grandes, mas ele, todos parecem assim mínimos, perto daquele iate ali, incrível. E ele tá pra alugar, então se você quiser vir aqui pra marina em Piraeus, eu quero sair com Optasia, você pode, tá ali pra alugar, entendeu? Se chama Mob e fica aqui de frente para essa marina maravilhosa em Piraeus. A comida é uma delícia, o hambúrguer do Luiz queria trocar pela minha salada, mas ele não deixou. É mais frequentado pelos próprios gregos mesmo, os atenienses, assim, não é muito turístico. Então, é ainda melhor. Ainda estava muita gente falando grego ali dentro, só muita grego. Muita gente, isso é grego pra mim. Ah, vocês estão vendo aí o cardápio, alguns preços. Depois de voltar de Santorini e Mykonos, a gente até achou barato, mesmo em euro. Agora a gente vai mostrar pra vocês um pouco de um supermercado grego. Vou filmar, sim. Aqui na frente já temos muitos chocolates. Olha, bem mais barato que Santorini. Lá tava 4 e pouco, aqui tá 1,53. Cerveja, 4,88 pack com 6. Quanto é uma Corona aqui? Uma Corona, 1,90. Os vinhos, olha, tem vinho grego aqui, é 14,40. Pequenininhos como esse, eu acho que é vinho santo esse aqui, ó. 4,58, 5,50, 3,95. Água. Você tem uma ideia, a gente paga 50 centavos na rua. Quanto é? É 15 cents. 15 cents? Olha essa truíça. Ai, essa é muito gostosa. 1 euro, isso aqui é 1,17. Muito bom isso aqui, a gente uma delícia. Paga tipo 6 no hotel. Ah, pink, é um pack? Pink grape food. Como é que tem aqui? Quanto é? 3... Não, 66 centavos. Yeah. Pringles lá, 3 euros. São 3,55. 2,40. Aqui, 2,40. Olha que legal essa caixa do ônibus. Eu quero levar pro Brasil. Imagina. Got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me. O que você fez? Pisei num cocô. E agora? Vem aqui, deixa eu limpar. Já saiu, a sorte é que essa sandália tem assolado liso, né? Meu Deus do céu. Eu pensei, eu pisei aqui num mármore, tem mármore aqui também, eu fui ver, era liso de cocô mesmo. Queria, né? E a mão toda melecada, igual criança. Não fala nada, nunca vi, olha isso. Liga a câmera, sempre tagarela. Botou um sorvete na mão. Criança feliz, gente. Olha aí, criança feliz. Nosso tour do quarto, segundo hotel aqui em Atenas. Aqui na minha esquerda temos o banheirinho. Aqui do outro lado temos armário, cafezinho, cofre, frigobar dentro aqui. Aqui é a nossa cama, muito gostosa.
O quarto é pequeno, super confortável. Aqui uma bancadinha, uma salinha de estar. Estamos bem no centro de Atenas. Aqui, bem embaixo da gente, temos o quê? A Rua Hermo, que é a principal rua comercial aqui de Atenas. E do outro lado, olha só, o parlamento. Vou deixar o link para vocês aqui, aqui embaixo na descrição, para vocês darem uma olhada em valores, mais fotos e tudo mais. E caso quiserem, reservem e fiquem onde a gente ficou. Vemos no Meet the Greek, que é uma giroteria. É uma casa de souvlaki, que é o famoso giro. Meus amigos, pra Emily fazer isso aqui, ó. Isso aqui é porque o negócio é bom. Recomenda? De olhos fechados. Qual era a nota deles no Maps? 4.8. A gente foi em dois hotéis aqui em Atenas. Um, uma ruelinha aqui do lado. O outro, exatamente na Hermo Street. Os dois hotéis, eles estão mega bem localizados aqui na região central de Atenas. E esse Meet the Greek aqui tá do ladinho dos dois hotéis. E o Electra, esse nosso segundo hotel, olha só essa vista linda que a gente tem pra Acrópole. A gente toma café da manhã assim, ó. Essa vista linda, ouvindo os passarinhos. E eu o quê? Comer beer coffee aqui na minha frente, maravilhoso! Eu não vivo sem, vocês já sabem disso, né? E vocês têm 15% de desconto lá no site Mercafé, qualquer produto. Emelin 15. Mata de Minas, esse é o sabor que eu trouxe pra Grécia. Cafézinho brasileiro na Grécia. Às 10 horas da manhã, e olha só quanta gente, todo mundo já paradinho aqui pra assistir a troca da guarda. Parece que você está assistindo teatro, porque eles utilizam muito, né, a gesticulação, as pernas, o pezinho. É o foco principal, o pezinho. Eles fazem tudo isso aqui em frente ao parlamento e em frente ao túmulo do soldado desconhecido, que fica bem no centro aqui do parlamento grego. A troca da guarda acontece de hora em hora, 24 horas por dia. E não para. Se quiser vir ver de madrugada, pode consegue. Pode vir de madrugada ver, e aí vai ter ninguém, né, pelo jeito, assistindo também a troca da guarda. Vai estar vazio. Ó, de manhã cedo, toda vez que vocês encontrarem uma pessoa, vocês falam Calimera, que é bom dia. E se é pra agradecer alguma coisa, vocês falam Efharistou, que é muito obrigada, que é obrigada. Luiz Fernando e eu, a gente já tá aqui, ó. Aliás, nossa, Luiz Fernando tá bonito ali, hein, Calimera? Pitelzinho. Olha que pitelzinho. Por que você tá tão bonito assim, amor? Conta o segredo pras pessoas. Agora tem o queixo, ó. Marcou aqui, tem o aqui. Agradece a quem? Doutora Juliana, poxa. Então, doutora Juliana, muito obrigada aqui, ó, por refazer esse rostinho, essa latinha. Uma lata nova, martelinho de ouro. O Luiz tá se achando nessa viagem agora. Depois de agradecer a doutora Juliana, a gente vai ter que agradecer aos nossos seguidores maravilhosos que estiveram com a gente nessa viagem de Atenas. Mas tem muito mais pela frente, né?
Tem mais ilhas maravilhosas, a gente vai aguardar vocês então nos próximos vídeos. Espero que vocês tenham gostado e fiquem com a gente. Fiquem com o Luiz, maravilhoso. E daqui a Zaquintos. Beijo. Tchau.